Sorriso vitorioso é o que vai ficar na lembrança de amigos e parentes. Elisete Gomes da Silva foi tricampeã brasileira e sul-americana de heptatlon. Aos 46 anos, aposentada das pistas, ela trilhava agora uma carreira como treinadora de atletismo. Os corpos de Elisete, da irmã dela, Giselda, e de uma amiga foram velados neste ginásio de esportes em Cambé. Muito abaladas, as famílias não permitiram imagens no local. A quarta vítima do acidente chegou a ser socorrida, mas morreu no Hospital Universitário de Londrina. A batida aconteceu no final da tarde da última sexta-feira, na PR-445, perto do Trevo de Irerê. As quatro amigas estavam neste carro, que foi atingido de frente por um caminhão. Segundo testemunhas e a Polícia Rodoviária Estadual, o motorista do veículo pesado não teve culpa. Um motociclista que fazia uma ultrapassagem teria provocado o acidente. O motoqueiro que vinha vindo em contramão, a van tirou para não pegar esse motoqueiro que estava em contramão. Para não bater na van, o caminhão tirou. E daí, nisso, como eles vinham vindo de Londrina, o caminhão pegou eles. O trânsito ficou bloqueado nos dois sentidos da rodovia. Este homem que dirigia uma caminhonete, também atingida pelo caminhão, ficou apavorado. Não tem o que a gente fazer, né? Porque é rápido demais. Estou muito triste, estou muito chocado com